Eita, vou buscar alívio aqui. Ó, Leandro, parece que tem alguma coisa acontecendo. Ele acorda, que ele tá aí de Ruanésio, ele acorda, ele passa aqui nessa porta, em vez de passar naquela lá, porque aquela porta é mais larga, então a gente passa forgado. Essa daí, ó, tem que ir de travessado, assim, e eles não querem que eu passe de travessado, quer que eu passe forgado, assim, e a porta não dá, é muito apertada, e fico reclamando comigo. Não sei por quê. Olha como ele entende perfeitamente as coisas, viu? Ih, mas você não sabe por quê. É, pepino matou geada. Que é pepino matou geada, vossa? Que é esse termo? A mãe do seu Luizão, às vezes, ela andar com os netinhos e me entra em casa. Então. Um dia ela falou, ai, seu Anésio, pepino matou geada. Que é isso? Em vez de ela falar, a geada matou o pepino, eles falavam tudo assim de, o primeiro eles vinham para trás. Então, ai, seu Anésio, o pepino matou a geada. Em vez de falar, a geada matou o pepino, eles falavam tudo o contrário. E ele ficou com cheio na cabeça. Então, e você quer que eu fico quieto? Tá só falando. Pode falar. Não, tem que responder. O pepino matou geada. O pepino matou geada. É. É. Agora, enquanto não me empata aquela área lá, não vou abrir essa porta. Não abre, não. Se eu fosse você, nunca mais abria essa porta. Deixamos 30, 40 anos com ela fechada. Aí vai dar cupim nela, não tem o que matar. E aí o cupim come tudo. E aí fica só o buraco. E se pegar cupim no teu pé? Então, fica só o buraco. E aí não precisa abrir a porta para passar, porque já tá aberta. E se pegar cupim no teu pé? Ah, mas não pega. Pega. Não pega. O osso também podre, assim, o cupim gosta, né? É. A outra fica só. E fazer o quê? Eu tava estranhando ela, agora que eu vi que ela prendeu os caixotes lá para cima. Gente, que calor, né? Olha, que coisa, hein? Ai, que uma tocheada. Ela pensa que ela tá fazendo grande coisa. Olha lá, vovô, fecha lá. Ei, pepino matou geada.